Gravar um vídeo aqui tirando o som Bluetooth do Quid. Essa poiqueirinha é aqui, ó. Lavador lá fora, ó. Cala seco, olha, olha. Olha, pra tirar é só puxar aqui, ó. 2, ó. Vem todinho, ó. Já vai, Gala seco. Ó. Porque bem aqui no meio tem um, aí fica mais difícil que eu tô só com a mão. Vai tirar bem direitinho. Pera aí. Ó, saiu. É que tem que desconectar esses conectorzinhos aqui, ó. Aí você puxa essa grade aqui. Aqui vai ter que ter uma chavezinha top. Não vou tirar ele fora, não tem necessidade de tirar ele fora não. Mas aí são 4 parafusinhos. Tem esse daqui, mais 2 do outro lado. 4 parafusinhos. Essa grade aqui que é a mais dificultosa, é só puxar também. Muita gente tem quer saber como é que puxa direitinho para não quebrar essas coisas. Não tem desse jeito não. Para colocar de volta, esse som aqui vai ter 2 conectores, 3 atrás. Tô gravando um vídeo aqui, mas tem que estar curioso, ó. Mas tu tem que gravar vídeo de quê? Do rastreador? Não, macho, aqui é só tirar o som, Gala seco. Vai, fecha aí o vídeo. Certo, vai lá pra trás que eu vou fechar aqui. Vai lavar, cara, aqui, ó. Vai. Certo, se eu fechar aqui não vai dar pra ninguém ver o vídeo não, seu Gala seca. Pera aí. Aí, ó. Pra colocar ele no canto, ó. Posiciona ele aqui, ó. Eu gosto de colocar mais por aqui por baixo. Empurro primeiro aqui embaixo. Aqui eu vou pôr uma lateral, a outra. E por último dou só um empurrãozinho aqui, ó. Em cima. Pronto, tá no canto, já.